Ach, comes a time when we must lead us out to go. And the world will come together as ours. There are people buying. We are sure they can buy Não acha chique? Nenhum país e nenhum ser humano do mundo é respeitado se ele não se respeita. Ele tem a cara da gente. Se você encontra ele na Bahia, você pensa que ele é baiano. Aqui está se firmando um pacto entre os trabalhadores e os empresários do setor no sentido de manutenção do emprego durante pelo menos esses 3 meses. Tem uma exercício que o Brasil emprestar dinheiro para viver. Bom para a saúde daqueles que fumam, porque vão sentir no bolso, mas é melhor que eles sintam no bolso do que no pulmão. Agora, 300 mil para o Fiesta, que não deu lá, precisou de mais dinheiro, certo? Para a campanha, por dentro, tá? Mas em queda política eu não conheço, não. Começa a cair, cai, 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 cai. Então, cai, cai, cai. Eu avisava aqui. Eu avisei, o Senado é para isso. Eu, homem público, político, cearense, brasileiro, honesto, branco de olhos azuis, não sou responsável por essa crise causada no Senado. Se você vai ao interior, a uma comunidade, trabalhar, você está prestando um serviço parlamentar. Você paga o avião, a passagem, ou freta um avião e presta conta com o Senado paga, diz que está regular, que não tem problema nenhum. Eu pergunto às vossas excelências, eu cometi irregularidade? Eu estou certo ou estou errado? Há um clamor público, né, para possível candidatura, mas no momento eu permaneço delegado de Polícia Federal. Entre pesquisa e eleição tem uma distância grande. Primeira distância entre pesquisa e campanha. Segunda de campanha e vitória. Eu sei muito bem que uma pesquisa é fotografia de um momento, não é resultado de eleição. E pesquisa, muito antecipada, não faz parte sequer da campanha. A gente tem baratas na UTI. Tem paciente é um hospital do município, né? O prefeito devia lá pegar um chinelo e matar as baratas.